Tá, vamos lá. Até porque eu não quero enrolar. Opa, meus queridos, tio Sanária, tudo tranquilo com vocês? Eu confesso que o tema de hoje me deixa meio bad vibes e bravo ao mesmo tempo, mas vamos lá, né? Nikki Philip, uma youtuber norte-americana que faz vídeos de vlog do dia a dia, seja com seu marido, filho e também fazia com um cachorrinho chamado Bowser. E é sobre o cachorro que eu quero falar, porque hoje Bowser, ele não participa dos vídeos mais, porque simplesmente mandaram abater o cachorrinho por views. Bom, a gente sabe bem que quando assumimos a responsabilidade de ter um animalzinho estimado, a gente tem que assumir todas as dificuldades na hora de cuidar e assumir um pouco da responsabilidade da natureza de um animal. Até porque é normal às vezes o cachorrinho ficar bravo com algo ou chorar por algum motivo. Só que Nick e seu marido simplesmente parecem que não tem noção disso. Nick, quando começou o canal, não tinha um filhinho chamado Logan. E só um tempo depois o marido Dan começou a aparecer no canal. E tempo vai, tempo vem. Como o canal começou a ser focado em vlogs, o cachorrinho começou a aparecer algumas vezes em fotos do casal, etc, etc. Até porque de lá pra cá, Bowser, o cachorrinho, tinha seus 9 anos de idade. E com o tempo se passando, Nick teve o filho com Dan. E assim se tornaram uma família pública postando tudo o que acontecia em sua vida. Porém, um certo dia, o filho ainda bebê, aprendendo a engatinhar e andar, se aproximou da vasilha de ração de Bowser que ainda estava comendo. E como reação natural e instinto de um cachorro, Bowser, como não estava acostumado com o bebê ainda, infelizmente acabou dando uma mordida no Logan. E assim foi o começo do fim do cachorrinho. Os pais ficaram enfurecidos. Nick e seu marido levaram Bowser pro veterinário e simplesmente por ele ter dado uma mordida sem querer no Logan, eles decidiram fazer o processo de eutanásia no cachorrinho, que é um processo geralmente usado em animaizinhos que têm doenças que não tem mais cura, pois basta dar uma injeçãozinha e o animal se vai sem muita dor. Só que com Bowser foi totalmente diferente. Ele não tinha doença alguma, ele não tinha raiva, ele não tinha nada. Ele acabou dando a mordida no Logan por uma reação natural do cachorrinho, foi instinto. Ele se sentiu ameaçado porque era alguém que ele não estava totalmente acostumado. E bastou esse motivo que Nick e seu marido tiraram a vida de Bowser. E para ganhar umas views a mais no canal, o casal, além de tirar a vida dele, decidiu postar na internet com a justificativa que era o melhor pro cachorro, algo que não faz o mínimo de sentido. Se não queria mais ficar com o cachorro, o mais certo a se fazer era tentar encontrar uma casa nova ou então deixar um Bowser numa instituição que cuidasse dele e não tirar a vida dele por um motivo tão besta. E aí eu te pergunto, qual é a necessidade, sabe? Pra que querer ganhar views a mais com isso, saca? Como o ser humano consegue ser tão ruim assim, velho? Tudo bem, se o cachorro fosse agressivo, ou mesmo que não fosse, por que caralhos não deram o animal pra, como eu disse, pra alguma instituição que cuidasse do animal, saca? É bem triste e revoltante saber que o Bowser, ele não tinha doença alguma, ele não era perigoso pra ninguém. Por uma desatenção dos próprios pais, de Nick e do seu marido, e por uma reação natural do cachorrinho, ele infelizmente acabou perdendo a vida e transformaram ele num conteúdo de vídeo. Porque como eu disse, o casal postou um vídeo dizendo que, oh meu Deus, estava muito triste e que fez isso porque era o certo a se fazer, era a coisa certa. E isso, obviamente, acabou pegando muito mal. A internet, ela não aceitou. Até porque não tem como aceitar, tá ligado? Não tem justificativa. Eu tenho meu gatinho Tom, ele é um dos motivos pra, quando eu tô estressado, ele me desestressar. Aquele gordinho, ó, filha da mãe, gostoso. E eu fico imaginando tanto de gente que ama o próprio animalzinho, que muitas das vezes o próprio animal é o melhor amigo da gente, saca? Sem contar, é claro, com tanto de gente que sonha em ter um animalzinho, seja um gato, um cachorro, um passarinho ou qualquer coisa, qualquer animal. Até porque eu mesmo queria ter um cachorro, porém onde eu moro infelizmente não tem espaço e eu não posso ter um. E ver que o ser humano é tão cruel que pra ganhar views tá disposto a tirar a vida do melhor amigo do homem realmente me dá medo. E eu fico muito preocupado em como isso aqui ainda pode ficar pior. Enfim, me diz aí o quão triste e revoltado você ficou. Porque se você não ficou, eu não sei, velho. Deve ter alguma coisa de errado com você. Enfim, comenta aí que com certeza eu vou ler e vai ser bom demais responder. Pra quem não me conhece, eu sou o Tio Sam e é um prazer ter vocês por aqui. Enfim, é isso aí. Valeu, falou e é nóis. Beijão. Fui.